Galera do YouTube, estou aqui com mais um tutorial de Minecraft. E hoje é o segundo vídeo do canal. E hoje estarei ensinando como fazer uma fogueira no seu Minecraft, para estar colocando onde vocês quiserem dentro da sua casa para pegar fogo. Isso mesmo, galera. E voltamos com o vídeo daqui a pouco. Então, galera, vocês vão digitar aqui, ó. Vocês vão digitar aqui primeiro. Botar aqui. Vocês vão em configuração e vai ativar. Ó, estou no Minecraft 0.16, que é o 0.15.90. Vocês vão ativar essa opção aqui, ó, Cheats. Você ativa ela, Cheats. E em seguida, você vai escrever lá. Você vai botar barra, isso aqui é um código, barra, summon, small fireball, aí você vem espaço, cobrinha, espaço, cobrinha, espaço, cobrinha, você vai apertar em próximo, e em seguida, eita, eu fiz, vamos deixar assim, em seguida, vocês vão quebrar 4 blocos entre elas. Vocês vão precisar de placa, o tapete que vocês quiserem, a cor que vocês quiserem. Eu vou botar preto. Vocês vão pegar a placa, vai botar bem aqui, ó, formando um X, tá ligado? Deixa assim mesmo, mas o mais bacana é deixar com X. Você vai pegar o tapete preto e vai botar em cima da placa. Então, já tá feita a nossa fogueira do Minecraft. Mesmo, galera. Galera, esse foi nosso tutorial de hoje, bem rapidinho, não demora muito. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, dá like, inscreve no canal e vai estar ajudando muito. Alguma coisa saiu ruim, diz lá no comentário lá e dá joinha aí, eu quero chegar a recordes de joinha. Eu comecei meu canal agora, já quero chegar, né? Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo e tchau! Fui!